Paulinho. Bora ver o que vira. Tem que ser disso. Paulinho, vamos lá no carro ver se chegou alguém.
Matei todo mundo. Eu tava achando que você ia vir de carro. Você tá de carro, né? Matei todo mundo, Kelma. Tava ali. Não entendi. Mais alto. Kelma, que isso? Acabou, matei todo mundo aí. Vem pra cá, chegou mais dois. Valeu, valeu. Você tá no boné. Foi? Foi. Eu vi um barulho de tambor, falei, opa! Mas nem mexi com o tambor. Eu sei lá, eu pensei até que podia ser o vento também, né? Aham. Eu falei, eu vou ficar meio de olho ali. Aí de repente vi um negócio vermelho. Falei, aí. Aquele cantinho ali, ó. Hã? Pra ele saber aquele cantinho, se um morreu ali, falei, É. ele tá por aqui assim, né? Eu vou ficar com o posado aqui. Aí mexeu por ali. Bora, vamos descer lá. Eu tava lá escondidinho, aí eu vim no tiro pra cá, né? Você veio pra cá? Não, eu vim no tiro. Aham. Eu falei, deve ter o povo ali. Aí eu falei, eu vou ficar quieto aqui. De repente o Kelma ouviu os passos, eu falei, Então, era você que tava ali assim? não, era o Paulinho, Pra cá? tava ali em cima. Ah, você veio assim. Falei, ah, é o Paulinho, certeza. O Kelma, né? Aham. Aí era ele. O braço não dá pra saber de onde que vem, né? É, tem hora que não dá mesmo não. E nem agora eu nem sabia de onde tava vindo. Porque essa não tá bom no boné aqui do lado de cá, tá pra cima. É. Vixe, chegou muita gente agora. Chegou o João, Vinícius. Não! Foi! Achei que era pistola. Porque você pegou no colete, mas não tem mais. Não, eu pensei pra atirar na pistola. Eu falei, será que a pistola é mais forte? Deixa esse trem quieto. Vou matar todo mundo, só tem um. Eu matei o Kelma e ele aí. Ó. Quem matou você não Isso aí. Não, Bom. vou guardar pra cá. É isso aí. Então demora pra Quase que ele cumpriu o objetivo, só que ele chegou na porta da base e passou de ego. Se ele entra, acabou. Não, ué. Mas eu não sabia que era pra entrar, que nem no paintball, que se entrava já acabava. Não, senão eu cheguei na porta. Mas eu ia nascer lá, falei assim, ó. Eu matei todo mundo. Só que assim, ó. Eu fiquei 2 minutos lá embaixo, voltei pra base, falei assim, não, que virar as costas, não tira, porque uma. Deixa eles atirar. Deixa ele se matar. Paulinho é só toca o fogo no celular. Ó que eu entrar? Não quer reviver, você tava dentro da base. Tá só esperando o O cara momento certo. passou por você e ele entrou na base, meu amigo. Pois Você é. Corre. você corre. Isso aí que eu não sei a regra. Você fica assim, ó. Você Eu viu fico o corpo fazendo andando assim. e ele entrou na base, o cara vai reviver. Fica esperto. Eu tava lá de boa, de repente eu só escutei. Tchac. Falei, O cara ó, tirou levem o um. O pano saiu da cabeça, pode atirar nele. Ele manda quando tirar o pano e já atirar no você. Posso ficar assim, ó. É. Se ele botar no você, já tá atirando. É. Não, mas eu não ia
rever se ele esperar ele sair, ficar mais longe. Ele também é foda, né? A saída. Mas aí como é que faz pra ele não reviver? Não, ele vai reviver. Ah, então ele vai reviver. Vai. Ah, então Só por que isso você que só- chamou ele. Por isso que eu falei, Paulinho, deixa os caras jogar. Ele não tira você. Carregou a duas? Carreguei a duas. Só não mexer e tal. Um não tava nem usado. Que isso, hein? O cara quando é bom de tiro é um tiro. Ou não. One shot, one kill. Hã? Bom não, excelente. Ou não, vai assim, ó. Tá calmo. Cara, eu tô assistindo o Justiceiro, né, velho? Nossa! Eu vi, Tô até vendo o justiça. terminei ontem de ver a segunda temporada. Pegou de mim, tá justiça. Rapaz, espera demais, o Billy Russo tá lá, eu não sei o que. Eu falei, vixe. Cara, é mal, né? E a Madan? Nossa! Cara, que é uma Chegou da hora que ela jogou o meio da janela. É. Deu 2 tiros no cara. Você? Vou começar, velho. Não, pode assistir tudo. Espera demais. E ela tá com risco de cancelar, você viu? Tá? Tá. A Nossa. Marvel não quis continuar com a série, né? Netflix quis. Só que aí a Disney quer comprar os direitos. Né? Ei, levei os rolos. Ela vai colocar Mickey no meio da série. Certeza. Vai colocar o Mickey. Vai colocar uns. Ah, foda-se. É massa, muito mais top. O Coturno, cara, tanto que ele é bom, ele é couro aqui na frente, é bom demais. Parece um peixe, é bom. Como ele tá novo, ele tá machucando ainda. Coloquei 2 ainda pra ver se dá uma melhorada. Doido, mas você quando comprar o boné, o serviço certinho, tá massa pra caralho. Tá massa, né, velho? Eu falo que o cara é doido demais, velho. Eu tava falando pro Keon, só que a gente não vai usar, tomar um back, tem que usar cantil. Pegar aquele emblema do Justiceiro e pintar atrás aqui nas costas do canto de frente, fica doido, hein, velho? Aí só que aí, se colocar comeback, tampa, né? Aí é só cantil. Mas meu Dodge, ele não gasta bateria, ele come. Eu como. Eu também, viu? Come a bateria. Meu bateria foi... Que é outra. O Edenilson vai trazer o óculos, pô. Ele já foi? Vai terça-feira. Ah, eu vou ter que botar o tempo dele. Óculos final embaixo. Desse modelo aqui, ó, só que ele é lente termal. Não basta nadinha. Nada termal. Eu tava dormindo. Acordei com o meu cliente. Ô, colhi 70 sacos da soja, não sei o quê. Você vai regular a plantadeira hoje? Ele falou, não. Falei, hoje. Tchau, não vou ligar o fio. Eu dei um meio aí, vamos, vou não. Então, tchau. Porque desse tem não foi pro lago. Ah, eu cheguei, era quase 8 horas do campo. Mandei uma mensagem pra você, não foi, Kel? Mandei no grupo lá. Eu cheguei lá em casa, e a sogra começou. Como é que sai, né, velho? Tá certo. Já não curto muito isso. Já não curto muito. Aí chega na hora de jogar. Tá quieto. Pô, você toma cuidado que esse sniper acabou de chegar do Rio de Janeiro. Tá bravo. Nada é imbatível com o Frank mesmo. Nada é imbatível. Aquele cara é doido. Rapaz, ela apanhou. Que é brabo, o maluco é brabo. Apanhou, subiu, matou todo mundo ainda. Falei, vixi, o Frank Castle lá. A parte lá que ele entra na armadilha lá. Apanha mais que tudo. Esse bicho é azarado, né? Levanta ainda e mata todo mundo. Vou comprar um super soco desse pra mim, ó. Acho bonito, né, Você cara? diminui também, mas tem. O barulho muda mesmo. O da minha não O meu mudou aqui é só nada. ter o cano, né? Pra tirar o barulho. Minha arma O não cano é mudou grande nada o demais. barulho. Mudou sim, moço. Muda, Tá moço. doido, moço? Que Tá jeito. doido? Vamos louco. Como muda? Só de eu tirar aqui o cano mudou. Como muda? Também como também. Não, sério mesmo, da minha arma eu não ouvi nada. Como muda? Também muda, surda, vai tudo. Como todo mundo. Ai, meu Deus. Esse cara é besta, né? Acaba mais não. Maria. Não tem que fazer pinto de cachorro.
aqui que eu vou vazar mesmo, viu? Vai, você vai. Não vou não. Não, Já entrei até no WhatsApp dos caras lá já. O cara abandonou nós. tô querendo ir pra Brasília, pra Anápolis também, esse ano. Morar? É. A temporada lá. Na verdade nós vamos vir infiltrados, entendeu? Nós vamos aprender as táticas dos outros, volta. De volta. É igualzinho eu lá em Caldas Novas. Eu joguei com os caras no outro lá, fiquei doido aí. Os caras jogam dentro de uma rodovia abandonada, então tem vários passagens embaixo e em cima. Lá começou, tocou a cena, os caras são loucos correndo. Botou uma lanterna piscando assim e duas assim. Eu fiquei olhando que lá, né? Aí você. E os outros caras lá já pegou e já colocou, amigão. Você não vê nadinha, fica ceguinho, mano. Você vê os caras tá em riba e falou assim: ó, pode dar tiro no 12. E os caras correndo assim, ó, tem lá é doido. Cheguei aqui, já vou jogar no turno na toca. Peguei o lanterna e já coloquei brilhando lá no. Na porta. Dobrei isso aqui, ninguém. Quem vai ir pro rumo da. Contra a luz. Aí os caras tá dando tiro na lanterna. Deixa eu quebrar o fogo da lanterna. Eu tava jogando na terra. Não vai ajudar essa porra da lanterna. Eu esperei a bomba explodir no pé de João Flávio e entrei. Moço, a bomba pegou nas costas do João Flávio. João Flávio, a bomba, pum! Que pancada. Não, e aí eu fiz assim. Só que foi na terceira, o viado o aro, você tirou. Nem veio da testa. Nossa. Não, mas aquela hora que eu tava passando pelas costas, Você ganhou por isso, você aproveitou o outro. ele vai quando o cara. Ele é igual o jogador de freestyle do tempo. Ele vê os caras tretando, o cara mata os caras, ele tá com piada, chega e mata os caras. Tem cara que é de jeito, velho. Os caras ficam esperando. Na hora que o cara tá todo mundo regrupando, o cara chega. Pô, ele fica brabo, hein? Pô, vocês estão no morto. É do TT, do fogo. Corre não, corre. Também não gosto de São Márcio? Não gosto de São Márcio. Eu vou comprar um bocal, velho. É bem, né? Eu põe na bolsa, é. Ah, só pra tirar no rosto. O foda é CQB, que tem massa. E CQB é brabo. Então você cai e põe a boca aqui assim, ó. Tá, tamo tiro. Então você vai jogando e achar um rádio, é meu, viu? Perdeu? Perdi faz tempo. 2 semanas. Ih, nossa. Ah, era. Choveu bem. Molhou. Mas esse Balfengas é bom, velho. Se ele tiver com a base de carga pra baixo, não dá problema não. Comprou até chuva. Mas a joelheira é o antigo. Não usar. Eu comecei a usar, eu não paro de usar mais. Bola encargada, sendo o primeiro Ô, sorteio. quando o Cama falou, eu até zoei, porque meu cultura tinha rasgado um jogo anterior, sabe? Aquele meu preto. Aí o Cama falou assim, ô, amanhã vou pedir seus trem. Que trem, moço? Sorteio, já foi, Ixi. Tá marmito? Ou você que gosta de música tá furado? Ela ajusta o pé assim sozinho. O quê? Quase. É? Não, velho. Tem um biquinho ali que é milão o biquinho dela. É sensor. Tem um cara que foi lá um dia, estragou na rodovia, foi numa borracharia Esse quebrou o sensor. de ponta de. É, quebraram o sensor. É uns 800 conto. Tipo assim, parece que tá murcho, né? Já como você vai ver, da partida desce um pouquinho, ela ajusta os patos. Aí tem o visor dela, faz um pouquinho lá. 32 é 29. Aí se anda um pouco, ela vai 32. Comprei os pneus, Paulo. Chegou já, só que tem furo, trabalhando. Eu bati meu carro da loja, tô tendo que trabalhar com ela. Bateu a loja? Aí não falei pra lá na fazenda. Lá. Com 11 mil só pra lá. Você trabalha na sua água, né? Tecário. Tecário.
do seu carro, acabou. A revisãozinha dela, o carro viado lá, não, barato. Pra que eu devo comendo coqueiro? Olha o sniper, ó. Vai que toca o vídeo aqui, ó. Cara, Tem um cara que não tá Bob Lee? Nossa, que cara copiou eu, velho. Já tem muito tempo que ele joga. Aí eu? é igual o David, ele colocou Spawn, né? Tem foto aí? David, oi. O nome dele, oi. Ex-pau. Ex-pau. Ex-Spawn, então não tem mais, tem Xota, né? Ex-pau. Pauzinho, chama ele. Pauzinho. Spawzinho, pai. Graças a Deus o Brandon não veio pra subir minha árvore. Um macaco. O cara é vítima das árvores. Não, aquele último lá no lado. Nossa. O capote que tomou. É que nem o Luke. Ai, me deixa aqui! Você subiu, desgraçado, você desce sozinho, filho do cão. Quando der bolinha, tem que tirar carro deitado, você não vai não. Esse que é homem é padrão, velho. Esse que é homem é padrão. Ô, filho, bem de longe. Olha a cabeça. Não reclama de tomar baixo, Eita porra! Ei, esse aqui, ó. Só tem homem aqui, porra. Veiudo. Só tem homem aqui, porra. Tá louco? É a veia. Quando ele vai cair pra frente. Ah, vocês dois vêm juntinhos. Não, beijando com ele. É um braço forte que ele tem. Quando ele vai cair pra frente, ele tem que empurrar pra trás, né? Ele fica assim, ó. Não sai não. Porque ontem ele atirar, ele joga unipé, né? Por isso que ele não usa bipé na arma dele. Cara, eu vi aquele filmão, aquele 50 tons de preto lá, sabe? Aí, tem um cara, amigo, que ele levanta assim, vai assim, ó. Bate lá assim, ó. Derruba a xícara, derruba a tudo. xícara. Derruba o boneco lá, cai dentro do potinho de leite. Esse eu não vi, não. A gente tirar 2 a 1. Melhor, né? Não, fala o seguinte, mas nós 3, vocês 3. Nós 3? Perdeu a tiro de saio. Pode ir o Thiago pra cá então, Depois troca. Não, depois troca com paia, né? Depois reveza, né? Soca. Depois Com paia, né, velho? Ô, pera aí, mano. Ah, que doido, velho. Rapaz, você acha que eu ia comprar trem ruim? Ele é massa pra caralho, velho. Pra caralho mesmo. Bom, mas bom mesmo. É com tudo que é. Aí ele abre aqui. Ele desmonta ele inteirinho? Desmonta. Se você quiser levar, ele arranca as Cadê o pet da empresa que nós compramos? Tem que tirar esse aqui, ó. Aí, aqui, ó. Ele manda um aqui, ó. Toda vez aqui. Ah, o cara da Alfa? Sempre manda, ó. Ele sempre manda um. E ele tá lá no grupo daí, eu enchendo o saco do ele. Falei, não, velho, você não entrega os trem no prazo, não sei o quê. Mata-mata. Cai pra dentro do jogo, todo mundo joga. Ficar esperando base é foda. Mata-mata, todo mundo pode jogar. Não, base. Jogar 2 jogos, um mata-mata, outro domingo. Então nós vai lá e depois aí vocês atacam a base. Vai na reversa, vai vir. Nós atacam a base? Vocês trocam? Ai, Vocês que trocam. Não vê nada. Na popa. Ah, tira não. No popão. Hã? Qual frequência pra nós? 440, 500. Eu não, amigão, hein? Como é que é o nome do cara que atira lá? Dá certo? Franqueza que é bom, ó. Tá. Pega na bunda. É cego. 440. 4, 6, 7, 8, 9, 10. Positivo. Tá me ouvindo? Tá baixinho. Eu? Alô? Eu quem? Ele rola grande. É o rolão. Puta moça, que merda. Vai pular? Eu acho que aqui pela estrada o sniper vai ficar marcando. É mesmo. Nós pode dar a volta neles. Em vez de nós ir por aqui, Tem que ir lá por trás. Lá do meio. que é uma vez que nós vai vir por aqui, ó. Igual eles vão lutando mais, depois eles por aqui, ó. Ele vai achar que nós vai vir por aqui, mas pega
passar até instalar comigo. O dele em si, é assim. Porque aí em cima, vocês vão colocar um cara avançado lá em cima, isso aí quando tá na última bomba comigo. E vai, você não escuta? Crack, não escuta? Não, peraí. Thiago, não escuta? Thiago, não escuta? Tô. Fala aí. Alô? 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 Ele rolando? Eu vou. Se der uma lá do cara apoiar a bola em Positivo? sniper, aí vem um vento, derruba a bola do cara. No, pote aberto ainda. Não, faz isso. Eu vou até tampar o vidro. Pra não ter perigo. Cadê a tampa? Rapaz, 40. Qual que é a frequência geral? 460000. Pois é, eu tô pensando em agora, no meio do ano. Pra Nápoles, pra casa. Fazer uns cursos de segurança particular, sabe? Ver o que vai rolar lá. Meu tio fez, cara, ele fez curso de segurança do Bora, tá presidente. valendo.